Mamãozinho, mamãozinho, volta aqui, volta aqui, volta aqui. Quem te deu biscoito, mamãozinho? Mamãozinho, você tá indo na onda do seu irmão, mamãozinho? Pra roubar as coisas, mamãozinho? É? O que você tem a dizer sobre isso? Quem te deu biscoito, mamãozinho? Hein, mamãozinho? Olha lá, ó, topinho de olho. Você que fofocou, né, topinho? Seu mãozinho fofocou que você roubou biscoito. Topinho fofoqueiro. Você que falou pra papai, né? Seu mãozinho roubou biscoito. Olha ele lá roubando, ó. Eu falei, né, papai? Meu mãozinho tava roubando, né, papai? Ô, papaizinho, meu mãozinho. Agora você vai ganhar um presente. Pra ter denunciado seu irmão. Vem cá. Vem cá, papai. Vai te dar um. Ele roubou. Papai, te dá um. Ele pulou aqui na cadeira, né, meu filho? É, papai, mamãozinho lá dentro, precisa ter feito a denúncia. Aqui, vem cá, fala pro papai. Não, no sofá não. No sofá não, desce. Desce.